Um carro com três pessoas tombou na Avenida Tancredo Neves, em Capelinha. Ó, de acordo com o Corpo de Bombeiros, o condutor do veículo, ele perdeu o controle da direção e aí desceu desgovernado, né? Desceu na rua até tombar junto ao meio-fila. É, ficou escorado em outro carro, olha lá. Olha só, o carro que estava estacionado ali, né? No local, olha. Dentro do veículo haviam três pessoas e uma delas ficou presa, né, em meio que a gente chama de ferragens, né, no interior do veículo, necessitando da atuação da equipe de Corpo de Bombeiros para ser retirada, então, né? As outras duas pessoas saíram sozinhas do veículo, de dentro do veículo, né? É, todas elas foram conduzidas à Fundação Hospitalar São Vicente e Paula pela ambulância do SAMU, né, sem grandes ferimentos, graças a Deus, né? Outra coisa que assusta, né? O carro desce desgovernado, chega, capota, bagunça lá, você vai olhar, morreu todo mundo. Não, sobreviveram. É.